Olá pessoal, com o advento aí da integração do MSX Battle com o Arcos Tracker, eu acabei decidindo voltar aqui a um projeto antigo que eu iniciei há uns meses atrás, de um clone para o jogo Bomberman que rodasse MSX1 em modo batalha, em modo de player, né, dois jogadores. Eu sei que existe uma versão aí do Bomberman para MSX1 original, muito bom. Existe também um remake aí, um remake feito para MSX2, que também é excelente. Mas eu sempre faz tempo que eu queria ter uma versão e um clone que pudesse rodar para dois jogadores, que rodasse no meu Hotbit, né, no meu MSX1. E tanto para jogar com minha filha que adora esse jogo. E aí eu comecei a escrever esse jogo em Basic alguns meses atrás, parei para evoluir um pouco mais o MSX Battle. E agora que está num nível que eu acho que está legal, para continuar com esse projeto aí dessa versão do Bomberman. Tá aqui os primeiros resultados. Vou mostrar para vocês aqui a tela inicial. O jogo não está completo ainda, é só o início do jogo. O objetivo aqui é para jogar duas pessoas, né? Então você primeiro seleciona aqui um playfield, uma arena de batalha. Eu desenho algumas aqui de teste, alguns exemplos. Eu vou selecionar um aqui. E aí quando você inicia o jogo, tá aqui os dois players, o jogador branco que é a esquerda superior da tela e a direita inferior tem o player 2. Os jogadores podem usar o joystick para movimentar, ou então no teclado as setas normais é o player 1 e o ASD e o W é o player 2 no teclado. Esse barra de espaço aqui no teclado ele ativa a bombinha, né, que está funcionando aqui nessa versão. Player 2 aqui também. Posso colocar aqui uma letra Z, ele joga aqui a bombinha. Ela não está explodindo ainda os personagens, a versão ainda não está implementado isso, aqui é o início do desenvolvimento. Os robozinhos também estão com uma inteligência não muito boa. Quando o player 2 passa um tempo sem ter ninguém jogando, ele automaticamente se transforma num robô vermelho. Assim dá pra você, se você for jogar sozinho, dá pra jogar sozinho também o jogo, né? Não precisa ter uma segunda pessoa. Então essa é a intenção. Se entrar uma segunda pessoa no jogo, a pessoa pode mexer aqui no teclado ou no joystick 2, ele voltar aqui a movimentar o player 2. Então já tá a parte da bombinha já está funcionando para o cenário, né? Não está ainda para os robôs nem para os personagens. Nem os robôs estão ainda com a inteligência de bomba. Com F eu consigo dar um pause no jogo, então dá para dar uma pausa para beber uma água. Então com o segundo botão do joystick também consegue fazer um pause. Aí você pode retornar aqui. Se você der um ESC duas vezes, ele volta aqui para a tela de seleção da arena. Então você pode selecionar uma segunda arena aqui. E aí começar de novo o jogo com outra arena. O relógio lá está funcionando também. Quando dá um timeout ele termina o jogo também, está funcionando. E é isso aí que eu tenho para mostrar para vocês por enquanto do joguinho aqui para dois jogadores, para MSX1 do Bomber Battle, o batalha aqui dos Bombermans. E é isso aí pessoal que tem por enquanto. Aguardem novidades mais à frente aí, à medida que esse jogo for evoluindo, eu vou mostrando para vocês. E até a próxima.